Dragon Ball Z. O céu resplandece ao meu redor. O ar e estrelas brilham entre as nuvens sem fim. Versão brasileira, Álamo. Planeta Belita. No planeta Belita, acaba de nascer um menino que lutará para salvar o nosso planeta. Kakaroto, se não estou enganado, é o filho de Barta. Sim, parece um guerreiro de classe baixa. Ele tem um poder de lutar bastante vago. Só nos resta mandá-lo a um planeta onde não haja seres com tantos poderes, doutor. Sim, você está certo. A batalha de Frieza contra o pai de Goku. Planeta Galaza. Thank you.
isso. Isso acontece porque você confia demais quando briga. Tivemos muito entusiasmo ao destruir esse lugar. E só para comemorar o nascimento de seu filho. Só para comemorar o nascimento do meu filho? Para de dizer bobagens. Já acabamos com aqueles seres desse odioso planeta. Por que não vamos ao planeta Belita para ver como está seu filho? Não tenho por que ver um guerreiro de classe baixa. Não sou um retardado mental para ir. O que quero dizer é que não me interessa. Eu tô vendo. Bom, de qualquer maneira, o grande Freezer tem de nos agradecer. Todos os dias estamos a seu serviço, conquistando planetas. O que eu não posso entender é por que o grande Freezer quer se apoderar deste planeta tão pequeno e inútil. Acontece que há um rumor que neste planeta há um superpoder especial que serve para muitas coisas. E como o Freezer ficou sabendo disso, tentou durante muito tempo até que se apoderou dele finalmente. Miserável! Como pude confiar? Agora você vai ver. Neste momento, acabei de te dar um poder especial que fará você ter premonições. Terá premonições? Pouco a pouco, você poderá ver dentro da sua mente como será o terrível fim da sua raça. Mas, afinal, do que você está falando? Estou falando que vocês terão um futuro catastrófico, tal como aconteceu com a nossa raça de guerreiros. Espero que você sofra com esses terríveis pesadelos dentro dos seus sonhos. Não dá-lhe a boca! Ah, não me faça rir. Como pode dizer isso se nós somos Saiyajins e não tememos nada porque somos invencíveis? Tenho ou não tenho razão, Barda? Barda, o que é isso? O que aconteceu? O que foi? O que está acontecendo com você? O que foi? O que houve? Se esquivando dos ataques. Ele é muito forte. Ele derrotou todos esses guerreiros em apenas um instante. Claro que isso é possível. Além do mais, o príncipe Vegeta não está usando todas as suas forças. Ele é um pesadelo. Abre essa porta depressa. Sim, dê a ordem. Você é um gênio. Você não precisa me bajular. Você sabe que neste planeta jamais serei forte o bastante. O treinamento não é o indicado. Acho que vou dizer ao Sr. Freeza que me deixe ir a outro planeta que ele queira conquistar.
O quê? Outra vez? Por quê? Não quer ir? Não, ao contrário. Grande Frieza, acaba de chegar a informação de que o planeta Kanaza foi completamente invadido. Sim. A invasão foi realizada com um mês de antecedência. E quem foram os companheiros que invadiram o planeta Kanaza? São Saiyajin de classe baixa, sem nenhuma importância. Saiyajin. Ultimamente, esses infelizes estiveram trabalhando bastante. É que tiveram com muitos guerreiros de notáveis. Especialmente Saiyajin, que estava sendo cuidado pelo grande Frieza. O príncipe Vegeta tem o poder de guerrear, que não é comum a outros rapazes de sua classe. E não é só isso. Homens que não têm poderes surpreendentes unem suas forças e expulsam um poder realmente capaz de destruir a qualquer um. Ah, mas do que você tem medo, Zabon? Nada, absolutamente nada. Só que estou pensando que se deixarmos que os Saiyajin e os Eleguins aumentem suas forças, então podemos detê-los com grandes problemas. Existe a possibilidade de que um Saiyajin parecido com Vegeta apareça e se em determinado momento se unirem contra nós. Se transformarão num grande problema, não é? É que... eu... O que você quer aqui, moleque? Afinal, o que você está fazendo aqui? Neste lugar não é permitido a entrada de crianças. Senhor Frieza, eu só vim até aqui me despedir, porque hoje mesmo vou até outro planeta. Você não precisa fazer isso. Você já nos avisou. Pode ir para esse planeta. Deixe ele entrar. Ah, grande Frieza, como pode? Vegeta, quero que trabalhe como quiser. Muito obrigado, senhor Frieza. Não precisa agradecer. Barda tem um corpo que resiste bastante. Conseguiu se curar completamente em alguns dias. Sim, doutor. Ele é muito forte, apesar de ser um guerreiro de classe baixa. Depois de lutar em outro planeta, normalmente não chega a moribundo. Seu poder de lutar deve estar perto dos 10 mil. Isso significa muito. É um guerreiro duro de matar. Diga-me como ele está. Bom, ele não tem nenhum problema com o corpo. Está completamente restabelecido. Mas o computador nos indica que há um fenômeno anormal nas suas ondas cerebrais. Estou vendo. Não me faça rir. Como pode dizer isso se nós somos o Saiyajin? Bem, a qual planeta temos que ir? Iremos ao planeta Ming. Ele está acordando. Neste momento, acabei de te dar um poder especial que fará você ter premonições. Pouco a pouco, você poderá ver dentro da sua mente como será o terrível fim da sua raça. Estou falando que vocês terão um futuro catastrófico, tal como aconteceu com a nossa raça de guerreiros.
Espero que você sofra com esses terríveis pesadelos dentro dos seus sonhos. Parda, diga-me, você está bem? Sim. Ainda estou um pouco tonto. Eu tive um sonho bastante estranho, doutor. Um sonho? É. O que será que foi isso? Realmente você está bem? Nosso corpo é muito diferente do de vocês. O que aconteceu com Tommy e os outros? O Dr. Freezer ordenou que fossem ao planeta Ming. O quê? Maldição! Esses inúteis foram se divertir sem mim! Você disse planeta Ming. Ótimo! Está muito perto daqui! Escute, Barda! Espero que sofra com essas terríveis premonições. Kakaroto. Só tem um poder de luta, dois. Vieram nos atacar. São muito persistentes os malditos Saiyajin. Mas, entretanto, gostaria que brincasse um pouco mais comigo. Por que fazem isto? Nós trabalhamos para vocês. Por que nos atacam? Você quer saber? É verdade. Eu direi para quem estamos trabalhando. Quem nos deu essa ordem foi Frieza. Mesmo que você não acredite. O quê? O que disse? O grande Frieza disse que vocês são um empecilho para que ele chegue a seus objetivos. É possível que vocês o aborreçam e por isso quer eliminá-los. Vocês estão mentindo. Nós sempre obedecemos rigorosamente às ordens do grande Frieza. Nunca fizemos alguma coisa contra ele. Somos fiéis a ele. Mesmo que vocês não tenham feito nada, vocês têm que passar por isso. Então é este o pagamento que recebemos depois de termos trabalhado tanto para alguém? Ah, exatamente. Esses loucos voltaram a lutar com muito entusiasmo. Bom, parece que estão por perto. Quando se trata de armar algum alvoroço, eles são os primeiros. O que aconteceu? Ah,
Toma! Que foi que aconteceu aqui? Me diga, quem fez isto? Isso, cabeça oca, devia ter ficado na cápsula de recuperação. Toma, não me diga que um habitante do planeta Ming deixou vocês assim. Não, aqueles foram muito fáceis de eliminar. Fala, quem foi o canalha que fez isso? Fale! Foi Freeza, aquele bandido. Ele nos traiu depois de tanto tempo. Eu não acredito, por que faria isso? Aquele maldito Freeza só estava nos usando. Eu não posso mais sobreviver depois disso, mas estou certo de que Freeza acabará com todos os Saiyajins para depois não ter nenhum problema. Por isso, preste atenção. Eu quero que volte ao planeta Belita imediatamente. Reúna todos os nossos companheiros e juntos derrotem Freeza. Quero que vocês mostrem qual é a verdadeira força dos nossos grandes guerreiros e ganhem a batalha. Então são vocês. O próximo a morrer será você, seu verme. Isso não importa. Ele continua sendo um Saiyajin. Não confie nele. Ataquem todos! Kaioken! Agora eu acabo com você! Yeah.
Por quê? O que você está fazendo aqui? Esse verme. Como eu gostaria de ter lutado com ele e lhe dar uma lição. Todoya, o grande Frieza quer que você volte. Eu? Estamos indo para o planeta Belita. Está bem. Então, grande Frieza quer se desfazer de nós. Quero que mandem este menino a outro planeta. Esta nave chegará a uma pressão de mais de 50.000%. Seu nome é Kakaroto. É o filho de Barda. Seu nível é de classe baixa. Irá a um planeta livre de perigos. Eu já cheguei, Majestade. Você não fez um bom trabalho. O que você diz? Você deixou com vida um Saiyajin que estava no planeta Ming. Não fale bobagem. Eu acabei com todos. Então, o que significa isso? Esse infeliz, ele ainda está vivo. Suplico que me desculpe. Eu irei eliminá-lo agora. Agora! Não. Deixe que ele vá. Tudo indica que esse Saiyajin se dirige ao planeta Belita. Oh, não. Claro que significa também que terá o mesmo destino dos outros. Oh. Essa é a nave do Grande Frieza que está vindo para cá. Não. Por acaso, ele está pensando em fazer alguma coisa antes que eu chegue a Belita? É impossível! Não havia tido a oportunidade de ver um grande espetáculo depois de tanto tempo. Tomara que sejam lindos fogos artificiais. Ah.
Kakaroto. O que aconteceu, Barda? Você quase chegou a tempo. O seu filho acaba de ir embora. Eu creio que foi para um planeta chamado Terra. O quê? Foi para a Terra? Sim, é o planeta azul que está no sistema solar. Eu creio que dentro de poucos meses até um guerreiro de classe baixa poderá invadi-lo. Essa é a Terra. Eu não posso estar enganado. Primeiro se cure, depois vá vê-lo. Mas me diga, o que aconteceu? Você enfrentou alguma criatura diferente? Tive as premonições que me disseram. Isso quer dizer que... Quer dizer... O que aconteceu no planeta Mim? Barda, onde você vai? Barda, não faça isso! Volte! Hã? Ele perdeu muito sangue. Isso quer dizer que deve estar muito fraco. Isso é o que vai acontecer com vocês. Nesse momento, tudo vai começar. Será realidade. Neste momento, acabei de te dar um poder especial que fará você ter premonições. Pouco a pouco, você poderá ver dentro da sua mente como será o terrível fim da sua raça. Estou falando que vocês terão um futuro catastrófico, tal como aconteceu com a nossa raça de guerreiros. Espero que você sofra com esses terríveis pesadelos dentro dos seus sonhos. Tenho que matá-lo com minhas próprias mãos. Frieza! Será que você sabe? Deve ter sido.
Prestem atenção. Vocês devem vir comigo. Temos que acabar com Frieza. O quê? O que está falando? Está louco! Vocês têm que acreditar em mim. Toma e os outros foram exterminados. Frieza e seus homens querem nos destruir junto com o planeta Belita para que não causemos mais problemas para ele. Temos que fazer alguma coisa. Vocês ouviram isso? Ele disse que querem acabar com este planeta. Você realmente está bem. Por acaso, você está sonhando? Vocês são idiotas! Vocês são os malditos! Eu não pedirei mais. Tomara que todos vocês vão para o inferno por não acreditarem em mim. Você, Kakaroto. Eu mudarei de estilo. Juro que eu mudarei. Esta será a última vista do planeta, por isso temos que aproveitar. Sim. Grande Frieza. Soldados da bomba. Sim, senhor. Quero que abra a comporta de cima. Hã? Mas os soldados ainda não terminaram. Ah, sim, senhor. Como quiser.
eu jamais te perdoarei. Senhor Frieza! Senhor Frieza, o que devemos fazer? Esta será uma oportunidade para mudar o destino do planeta Belita. E também mudar o meu destino. O destino de Kakaroto. E, obviamente, também mudar o seu destino. O que é isso? Senhor, deixe o Freeza. Vejam isso, soldado Zabon e soldado Dodoria. Que lindos fogos artificiais! Kakaroto. Você deve atender ao meu pedido. Será o encarregado de vingar a morte dos Saiyajins e o desaparecimento do planeta Belita. Príncipe Vegeta, pode me ouvir? Diga, o que você quer? O Grande Frieza avisou que o planeta Belita acaba de ser destruído por um fenômeno natural. Tá bom. E daí? Disse que houve o impacto de um asteroide contra o planeta e que os únicos Saiyajins que ficaram vivos foram poucos. Tá. E o que mais? Nada mais. Só queria lhe contar isso. Mas os seres desse planeta também foram exterminados. Acho que é melhor pedir ao Grande Frieza que me dê um planeta que vale a pena. Oh, mas que surpresa! É um bebê? Você é... É um bebê que tem rabo. Oh, não posso deixá-lo nesse lugar. Seria muito perigoso. Não quer ir para minha casa? Oh, é um menino muito esperto. Muito bem. A partir de hoje você será o neto de... Goku. E seu nome será... Será...
Goku. E terá meu sobrenome. E por isso você se chamará Goku, ouviu? Goku. E eu cuidarei muito bem de você. E foi assim que a história das esferas do dragão começou. Poder lutar livremente.